as humans have done a really good job of basically spoiling the beautiful planet. They're not in any overt way about that, but I think all my paintings deal with... Por enquanto cantamos, somos belos, bêbados cometas. Você nunca tinha feito um show só nas bagunças? Não, não. É um desafio grande porque você fica... com tudo na tua mão, né? Se você, qualquer momento que você se desconcentra, aí erra a letra, erra o acorde. Mas fico com o disco do Pixinguinha assim, o resto é seu. Rodrigão, cadê a letra que tava aqui? Rodrigão, cadê a letra? Fugiu. Olá, boa noite. Nós começamos o programa com o próprio Roberto Frejá, voz e violão. Esse é um dos muitos projetos do ex-vocalista do Barão Vermelho. E assunto é o que não falta. Se você me encontrar assim, meio distante, torcendo os cachos, olhando o chão. Frejá, como é que nasceu esse projeto Voz e Violão? Olha, esse projeto, para mim, era a necessidade de complementar o conceito que eu tenho no show com a banda. Algumas músicas lá do B mesmo, coisas que eu queria mostrar. E, principalmente, ter essa relação do autoral mesmo, sabe? Da composição, das pessoas perceberem o meu lado de autor. O meu amor foi embora e só deixou para mim um bilhetinho todo azul. E você chega a conversar com o público, sim, contar histórias de algumas músicas? Sim, sim. Né? Oh, isso aqui foi, por exemplo, a primeira música que eu fiz com o Cazuza. Então falou, essa aqui foi a primeira. É Nós. É uma música que a gente gravou no primeiro disco, mas ela não entrou. Por enquanto cantamos, somos belos, bêbados cometas. Você nunca tinha feito um não, show só nas bagunças? Não, não. É um desafio grande porque você fica... com tudo na tua mão, né? Se você, qualquer momento que você se desconcentra, aí erra a letra, erra o acorde e tal, aquilo ali desmorona. Cara, assim, na verdade, esqueci uma letra, não esqueci. Porque esse show eu tenho a ajuda do teleprompter. É porque são muitas músicas que eu não toco toda hora. Claro. Mas tem várias que elas não estão, porque só vem o título da música e eu já sei a letra de cor. Mas fico com o disco do Pixinguinha assim, o resto é seu. Rodrigão, cadê a letra que tava aqui? Rodrigão, cadê a letra? Fugiu. Ao mesmo tempo, vocês continuam com um show de banda. Sim, sim, não. Os dois, eles acontecem paralelamente, porque o show da banda, ele tem esse caráter mais festeiro. E num piscar de olhos, tudo se transforma. No momento que eu me desliguei do Barão, no começo do ano passado, em 2017, eu me vi livre para tocar coisas do meu repertório que eu evitava tocar, justamente pela estratégia de criar uma demanda para quando o Barão voltasse. No momento que eu me desliguei, aí eu acho que é importante, como artista, né, subir no palco e as pessoas terem uma ideia. Pô, esse cara fez Maior Abandonado, fez Bete Balanço, Tem Podendo Ser Feliz, Tem Por Você, Tem Segredos, Tem Amor para Recomeçar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança. E você continua no show da turnê cantando Ideologia também? Sim, sim. Maurício Barros insistindo comigo que achava que eu devia cantar essa música. Meus heróis morreram de overdose. Eu não gostava da frase meus heróis morreram de overdose, porque eu não tenho heróis. Então eu encanava com isso. Cazuza era uma pessoa que tinha heróis, então pra ele fazia sentido. E aí Maurício falava, eu falava, pô, mas tem essa frase, cara, eu não vou conseguir cantar. Mas eu consegui uma maneira, porque eu canto seus heróis morreram de overdose, meus inimigos estão no poder. Ideologia, eu quero uma pra viver. Então ficou bacana, foi uma solução feliz pra uma música que eu acho muito representativa da nossa parceria e principalmente muito representativa nesse momento que a gente está vivendo. Porque, de uma certa maneira, a gente saiu de 88, tentou evoluir politicamente e eu acho que, particularmente, a gente está quase no mesmo lugar de 88, politicamente. Se não pior. Se não pior. Eu te desejo não parar tão cedo, pois
solidariedade tem prazer e medo. Em exposição pela primeira vez no Brasil, a inglesa Cecily Brown traz cores, formas abstratas e movimento para o Instituto Tomi Otaki. Cecily Brown é uma artista inglesa, formada na Inglaterra e que mora há muitos anos nos Estados Unidos, em Nova York, onde ela construiu a sua carreira. Desde os anos 90, ela tem trabalhado muito, exposto muito e se tornou uma referência da pintura contemporânea. Esta é a sua primeira exposição no Brasil. A exposição se chama Se o Paraíso Fosse Assim Tão Bom, como uma alusão a uma ideia de paraíso que permeia vários dos trabalhos aqui reunidos. Which is an idea that's come up in my work for many, many years. I've always been interested in the ideas of heaven and hell, and I look at old master paintings a lot. I've always been drawn to these extreme subjects. A ideia de pintar o paraíso, ela é fundamental na história da cultura ocidental, como uma construção de um lugar que é tanto aquilo que a gente perdeu quanto de algo que eventualmente nós poderíamos almejar. Cecily trabalha muitas vezes a partir de pinturas clássicas e ela trabalha a partir de desenhos, recombinando elementos, assimilando traços para aí trabalhar na pintura em composições que tanto na cor quanto na estrutura quanto em alguns elementos de figuração que a gente entrevê no meio das pinceladas trazem esse conteúdo narrativo. For a long time I'd wanted to try and paint people and animals in the same space, which is harder than it sounds. So the first paintings in the show, The Paradise to Go, the three paintings, were my first attempt to really put animals and figures in a space together. It's an idea of something impossible. I think the idea of paradise today is kind of a joke. Obviously, we have basically ruined paradise. Us humans have done a really good job of basically spoiling the beautiful planet. They're not in any overt way about that, but I think all my paintings deal with, have many layers of meaning and emotion, but I always want them to have a sort of, to be funny, but also tragic. Então, a canção que fala Se o Paraíso Fosse Assim Tão Bom, ela é um pouco irônica, no sentido de que talvez o que a gente possa encontrar de mais interessante no paraíso, na verdade, é o que já está aqui. E agora tem mais exposições em cartaz aqui em São Paulo. A Ancine, Agência Nacional de Cinema, anunciou mudanças no financiamento para este ano. O concurso Produção para Cinema, que vai destinar 100 milhões de reais para projetos de longas metragens, passa a incluir cotas. 35% vão para propostas com diretoras mulheres, transexuais ou travestis. 10% vão para projetos com diretores negros ou indígenas. A decisão foi tomada pelo Comitê Gestor do Fundo Setorial do Audiovisual, depois de ouvir as demandas de entidades e associações do setor. E agora, mais cinema. Você sabia que o filme 2001, Uma Odisseia no Espaço, um dos ícones da ficção científica, completou ontem 50 anos de lançamento?
a incrível obra do cineasta Stanley Kubrick e do escritor Arthur C. Clarke inspirou uma exposição em São Paulo. O artista e designer gráfico Fernando Tucunduva criou uma série de 12 peças visuais que retratam o conceito do filme, além do estilo de imagens e cores do fim dos anos 60. Kubrick era fotógrafo. Isso, é. O Kubrick era fotógrafo e por isso também eu queria dar esse tom de fotografia para cada obra, né? Então você vai ver, a gente tem algumas, você vê assim, é granulado, um granulado, que é o da fotografia e o alto contraste de cada uma também. No filme, a aparição do monolito é determinante. Cada vez que ele surge, acontece um salto de conhecimento na humanidade. O que eu notei chegando aqui é que são cartazes até na forma do monolito. Sim, é isso? Monolito, sim. Eu queria trazer isso também para cada cartaz, né? Retratar eles dentro desse tamanho. Porque o hall também, se você vê ele, ele era no mesmo formato do monolito. Ah. Então eles tinham um link, né? O monolito, o hall também eram formas de inteligência diferentes uma da outra. É tudo a partir de cenas que existem no sim. filme. Aqui, uh-huh. essas, por exemplo, o monolito, ele é... Ele é retratado do filme. É, mostrado dessa forma aqui, que isso. Aquele momento que aparece quando o sol está... Sim, é isso? Isso. Aparecendo. Outra questão importante no filme é a inteligência artificial. O computador HAL 9000 entra num embate com os astronautas. Tem uma das suas obras que você faz uma projeção. Isso. É, que é a sala do HAL. Isso. Como se fosse ele tomando vida nessa sala. E essa sala aqui é o corpo dele, né? E nessa cena, é uma cena que ele é morto, né? Que ele é desligado. It won't be as timeless parents. E aqui a cena final, está bem atrás de você. Isso. Né? Que é a Star Child. Isso. Chamado de Star Child. Que, né? É icônico do filme todo, uma, né? Criança das estrelas, uh-huh. seria. O Kubrick queria trazer como se fosse uma nova consciência para o mundo de novo, né? Então essa criança ia povoar o mundo com uma nova patamar de consciência. E terminamos o programa com mais um pouquinho da apresentação acústica de Roberto Frejat, ok? Tchau, até amanhã, logo depois do Jornal da Cultura. Se você me encontrar assim, meio distante...